Boa noite, pessoal! Aqui quem fala é a Karen Rodrigues e hoje eu trouxe um convidado diferente, um convidado que vocês nunca viram ele aqui no TV Galáctica. Wagner Dorim! Boa noite, amados ouvintes! Eu de novo aí com vocês! Nessa noite que está se iniciando agora, maravilhosa, com essa mulher maravilhosa. E ela me pegou de surpresa de calça curta, pessoal. Ó, como eu tô. Bom, minha convidada, que ela é uma estrela aqui do TV Galáctica, dona Vilma Amazônia, não quis vir hoje, porque tá com medo do coronavírus. Não tem nada a ver, ela tá com problema particular na casa dela. É, não deu pra ela vir. Enfim, então, de última hora, eu resolvi fazer uma entrevista com o Wagner Dorim. Não sei se vocês sabem, o Wagner, ele tem várias histórias de seres extraterrestres. Então, ele vai contar pra vocês como o tema é ufologia. Inclusive, pessoal, se vocês tiverem algum tema que vocês querem passar para mim, mandem e-mail aqui, ó, no GC e sugiram os temas para a gente poder estar falando com vocês sobre ufologia. Convidados, escritores de livros, se vocês tiverem o contato também, passem para a gente aqui por e-mail, porque a gente quer trazer pessoas novas, pessoas diferentes dentro da ufologia, tá bom? Dorim, como é que começou o seu contato com os extraterrestres? Conta desde o começo. Eu já conheço toda a história dele. Eu tenho vergonha. Sou uma pessoa que tenho muita vergonha das coisas, pessoal. Presta atenção aqui, que ele tá aqui querendo ver aqui na... É que ele tá aqui controlando a TV e tá comigo aqui. 2 minutos. Pronto. O programa é seu, não tem como esperar 2 minutos. Vamos lá. Vai. Gente, começou tudo assim. Há 7 meses separar, eu estava... Foi antes, quando a gente se conheceu. Olha eu corrigindo ele. Há 7 meses que eu estava sozinho. Ah, tá. E eu estava... Eu acho que eu estava na minha casa e sempre estava falando com a Karen, como é que ela está. O primeiro contato, eu estava num shopping e ela... Cheguei a ligar para ela e começamos a conversar sobre animais, não sei o quê. E ela comentou comigo que ia ter a primeira versão da TV Galáctica. E eu falei, como que é, não sei o quê. Ela falou, vai ser assim, uma comida, um coquetel, umas coisas. Eu falei, vamos fazer uma coisa? Posso levar 2 amigas e 1 amigo para ir dançar aí, uma dança cigana? Ela falou, nossa, Dorim, vai ser um privilégio. Meu nome artístico é Dorim Hassan. Na época que eu vim aqui, meu nome artístico era Dorim Hassan, que eu dançava dança cigana, né? Sempre gostei, sou professor de dança cigana com espada e adaga. E nisso, eu olhei, gente, eu tava me trocando, olhei aquela loira lá embaixo, eu falei, nossa, ela não era desse jeito, tava toda produzindo, eu falei, tá aí. Folgado! Aí... Nisso a gente foi tirar foto junto no final de tudo. Não, você não tá contando a nossa história? Não, Dorim, calma, eles precisam saber. Aí a gente acabou... Não, porque tem tudo a ver. A gente saiu da... O meu amigo falou, tira uma foto, não sei o quê. E tentava tirar a foto, gente, e a foto não saía. Aí ele falava, peraí, não dá, o celular não funcionava. E eu não sabia esse negócio de extraterrestre, eu não acreditava. Pra mim eu só via espírito, via nuvem, esses negócios não era pra mim. E ele falou, peraí, vamos tentar tirar outra foto. Tentamos tirar outra foto. Aí, nisso, a gente deu um selinho. E eu falei, opa... Não conta a nossa história. Aí eu falei assim, vamos pro Habib's. Chegamos no Habib's. Nossa, gente ficou, aí você conta a gente, isso. A gente ficou lá. Quando chegou 2 da manhã, eu fui pra casa. Porque era jogo do... Era a despedida do Rodrigo... Do Rodrigo, não. Daquele... Do goleiro de São Paulo. Pronto, São do goleiro Paulo, de São Paulo. Aí, cheguei em casa. Quando eu olho na janela, eu falei, eu vou falar com ela. Lógico, falar boa noite. Foi ótima noite. Foi bom te conhecer. Aí eu olho não, a gente pra... já se conhecia. Aí eu olho pra... mas não se conhecia como, né, ficante, assim, cloche, né? Aí, olhei pra janela, assim, do lado... Vi 2 seres prateados, assim, uns cabeçudos olhando pra mim.
Aí eu falei pra ela, tem dois cabeçudos aqui, pera aí que eu nunca vi isso aqui na minha casa, não. Vejo espírito, tudo. Aí tirei foto, o celular, tentei enviar pra ela, a foto não saía. Aí ela falou, Dorim, quando eu começo a ficar com uma pessoa, primeiro os extraterrestres vão até a sua casa. Falei, e eles só entram se você convidar. Eu falei, pode entrar. Gente, desse tempo pra cá, a gente se juntou em 15 dias. Já tava morando junto, nós dois. Aí dava 2 da manhã, olhava do lado, tinha um felinão, um felino todo com... todo ele com armadura, e falava pra mim. Eu falei, quem é, meu amigo? O que foi? Eu nunca te vi. Ele falou, não, meu nome é Orok. E aí, daqui a pouco, apareceu um outro, o Oron. Aí, ó, você fala pra menina, pra ela fazer isso, pra ela fazer aquilo, não sei o que mais, passando um monte de informação. O Orok começava a falar, e ele falava, ó, fulano de tal vai ficar doente, é bom vocês saber. Pra me ajudar. Pra vocês ajudarem, não sei o que. Ele começou a passar informação. Fofocar. Daqui a pouco eu vim no espaço dela, aí eu vi um ser enorme, aí eu falei, tem um prateadão do outro lado, um esquisito, aí ela falou, esse aí é o Ica, o Ilka. Ilka. E ele começava a falar, ó, fala pra ela isso, fala pra ela aquilo, e aí eu, aquelas nuvens que eu imaginava, que eu via em formato de, sempre pra mim era sempre nuvem, e eu via, sempre vi nave. Pra mim não tinha novidade. Extraterrestre, eu sempre vi extraterrestre, porque pra mim era espírito. Eu falei, ah, deve ter alguma deformação, alguma coisa. Que eu venho, a minha família, tudo é espírita, né? E, gente, foi muito engraçado, porque eles começaram a não deixar dormir. Era todo dia, 2 da manhã. E aí eu olhava pra essa mulher, ela tinha uma felina do lado dela, que era a Orione, né? Que eu olhava pra ela, uma felina. Automaticamente eu olhava para ela, eu vi um homem, porque ela foi atacada na época, porque ó, isso existe, pessoal. Ela foi atacada por magos negros e colocaram um homem na frente dela. E eu olhava e falava, que é esse homem aí que tá aparecendo? Aí daqui a pouco começou, o Orok falava, e ela começou a se cuidar com a mesa dos Arcturianos. Não, não tinha mesa. Não, era outra mesa que ela trabalhava. E ela falou, você vai fazer curso de radiestesia, você vai fazer curso de orgonite. Nisso começou a nossa vida aí, né? Bom. Esse foi o seu primeiro contato. Isso. Tá, e aí? Bom, eu vou explicar aqui pra vocês, senão vai ficar um negócio meio esquisito. É o seguinte, os seres que andam comigo, eles não ficam plasmados, porque eles são seres de dimensão bem elevada. Então eles jogam holograma. Como o Wagner, o Dorim, ele tinha mediunidade, eles plasmam esse holograma para que ele enxergue a forma deles, né? E eu acredito que o Wagner viu o meu corpo, né? O meu corpo espiritual, não sei, por isso que ele viu uma felina. Bom, e aí? Depois você teve mais contato. Aí foi crescendo essa questão do contato e você começou a entender o que era extraterrestre, o que era espírito. Você que tem mediunidade, Dorim, você consegue explicar aqui para o pessoal, da tua questão biológica, qual é a diferença de mediunidade para canalização com os extraterrestres? Consegue explicar isso? Mediunidade e canalização. Gente, hoje eu consigo, não conseguia. Porque tanto eu escuto vozes, quanto eu sinto e eu vejo. E hoje também é assim. De madrugada, quando eu fiz a primeira pirâmide de cobre, que eu trabalho hoje com ela, eu recebi a informação aqui, como se estivesse recebendo em telepatia. Então, vi em telepatia, não era a voz que eu escutava no ouvido, ó. Tampados os ouvidos, tapado meus olhos tapados, e eu sentia aqui aquela energia. E eu falava, Karen, eu acabei de ter, para fazer uma pirâmide, ó, eles falaram para você que tem que mudar tal coisa. Então, hoje, a vidência te mostra eles do jeito que você pode ver. Eu vou contar uma história para vocês que vocês vão entender melhor. A gente morava aqui no Galáctica antes da gente mudar, que hoje a gente não mora mais aqui no Galáctica, moramos próximo. E eu levantei da cama,
E eu fiquei de pé parado. Daqui a pouco, eu fui recolhido, fui levado até uma nave e estava numa banheira. Nessa banheira tinha um líquido. E quando eu olhava do lado, eu fui acostumado na Umbanda, no Kardecismo, no, no, e eu comecei a ver os orixás, vi Ogum, vi Oxóssi, via todos do meu lado. E vi o cigano, o Dorim, eu olhava para ele e vi um Acturiano, vi o Felino, vi o Ouro Oroque. E o Dorim parou para mim e falou assim: "Você sabia que eu sou um extraterrestre?" Eu falei: "Não, para mim você Cigano. é um cigano espiritual." Ele falou: "Não, você me vê com a frequência, com aquilo que você, a frequência sua, ela libera para você ver." Então eu via ele como cigano. E eu comecei a enxergar ele bem diferente, bem. Falei assim: "O que que está acontecendo?" Aí ele falou: "Você está sendo na banheira, era curado, porque eu tive um problema do coração." Eu vou contar, inclusive, depois para vocês sobre isso, que é a telepatia. E dentro dessa banheira eu fui colocado, vi a nave, aí vi vários orixás, mas eu falei: "Mas eles estão todos aqui, os orixás, todos. É tudo, é aquela frequência que você pode receber, é aquela frequência que você pode ver." Tanto que eu hoje, gente, Ou eles mostram o que você conhece. mostra aquilo que eu conheço, é verdade. Isso, não é o que você pode O ver, é o que que eu você conhece. conhecia era o quê? Ciganos, eu conheci os orixás, que eu vou na beira do mar, vejo Iemanjá lá. Hoje, gente, foi muito engraçado. Essa eu vou contar para vocês. A gente foi lá na Rede Brasil TV, né? Um abraço aí, Ventura. Abraço aí, Lucimara. Cris. Um abraço, pessoal de Live TV. Aí entramos lá. A Karen falou assim para mim: "Não fala nada pro Ventura, não fala nada pro Ventura." Aí quando chegou na Não, hora, explica direito que aqui senão vai virar uma fofoca não ufológica. fala. O Ventura, ele é um ufólogo, que ele é paracientífico. Ele prova as questões ufológicas. A questão espiritual na qual eu faço parte, ele não investiga. Ele investiga a parte assim, desceu a nave, ele fotografou, contatado, abduzido, né, que teve as experiências, mas sempre com comprovações físicas. Então, o Ventura, eu conhecia ele de dentro da ufologia e eu já sabia que dentro da ufologia não tinha uma amizade entre os contatados, que nem eu, com pessoas que estudavam a ufologia mais científica e paracientífica. Então, quando eu vi ele lá, eu fiquei nervosa, eu falei, caraca, me colocaram numa saia justa, porque eu vou vir aqui debater ufologia, eu falo de ufologia espiritual e ele da parte científica. Então, ali nos bastidores, ele estava sentado, eu falei pro Dorim, Dorim, não fala das tuas experiências, porque você é bocudo. Ele, tá bom. O que ele faz? Conta aí. Gente, eu cheguei. Quando eu cheguei em Ubatuba, um final de ano, eu tava na beira da praia. De repente, eu vi uma nave imensa, nave mãe, Plasmada, não física. plasmada, a nave mãe, enorme, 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 enorme no mar, e ela soltando várias naves pequenas, perto ali do Itaguá, né, cara? Perto do Isso. Itaguá, e soltando várias naves pequenas, e eu via as luzes piscando dela saindo. Nisso eu cheguei lá no programa e falei: "Olha." E a Karen me cutucando: "Não fala, não fala." E eu falei sobre essa experiência. Aí na hora, um abraço, Ventura. Ele falou: "É verdade o que que o menino tá falando. Lá realmente tem a nave mãe e as naves pequenas, elas soltam É um mesmo. portal, é. É um portal." Gente, eu fiquei tão E aí emocionado que a gente nesse dia. acabou ficando amigo com Ventura e volta e meia ele vem aqui dar Ventura é entrevista. Ele é uma pessoa de maravilhoso. muita luz, é um amado. É. E aí, que mais, Dorim? Ah, vamos interagir com o pessoal antes da gente continuar esse papo fofoca ufológica, né? Porque agora virou fofoca ufológica. Deixa eu ver aqui. Pessoal, eu tô sem óculos. Deixa eu só ver aqui o pessoal do Instagram. Eu tô sem óculos, vou ter que colocar. Vocês vão ver minha cara de perto, porque eu não consigo ler. Deixa eu ver aqui. Eu toda semana vejo luz vermelha à noite. De repente se apaga, vejo na cidade. Ai, pega o óculos para mim, Doninha. E. Ai, gente do Instagram, perdão, eu não consigo ler.
É muito pequenininha a letra. Eu vou aqui para o pessoal do Facebook enquanto ele vai buscar o óculos, senão eu não vou conseguir ler. Vamos ver aqui as perguntas. Vamos lá. Wagner Henrique, qual é o babado hoje, minha gente? Opa, o babado é fofoca ufológica. Boa noite, Dina, Elizabeth, Beto Lima. Beto Lima, meu amigo, opa, um beijo aí pro Sul, bate. Aleane Pellegrini, boa noite. Esse negócio de magos do mal existe? De repente minha vida mudou, as pessoas estão muito mal comigo do nada, muito estranho. Quer explicar aí, Dorim? Olha, gente, isso eu vou explicar sabe quando? Semana que vem, no programa que aqui, Mesa Cósmica Cigana, nós vamos passar para vocês, vou até passar o tema para vocês, que é um tema maravilhoso, foi passado por uma amiga nossa. Responde aí, não fala do tema. Não, mas eu vou responder automaticamente. Bom, eu vou responder, posso? Pode. Bom, existe sim, infelizmente, existe umas consciências muito negativas, muito de baixa vibração, consciências ainda que estão presas dentro da Matrix, na qual elas vibram com a mentalidade reptiliana e draconiana, no qual eles querem manter escravizado algumas pessoas para que se tornem escravos dessa Matrix. Então, quando a gente começa a despertar ou quando a gente começa a evoluir, esses seres, eles percebem e vão atrás para nos prejudicar, para que a gente não acesse o nosso divino e perfeito, para que a gente tenha a nossa independência espiritual e física. Porque quando você galga degraus evolutivos de consciência, você começa a reprogramar a tua vida, você começa a entender as leis cósmicas. E para eles não é legal, porque a gente está preso aqui dentro da Matrix. E aí eles acionam magos negros para nos prejudicar. Então, magos negros são aqueles que conhecem das leis universais, mas são pessoas de baixa frequência que dominam para prejudicar, para que você tenha sentimentos negativos, e esse sentimento libera uma energia, que eu chamo de adrenacon, e essa energia que alimenta essas raças negativas. Pode ser também alguém que cruzou na sua vida de má índole, né? Porque a mente humana, a perversão humana, é tão complicada que acaba também fazendo desses artifícios magísticos para te prejudicar pelo seu mero prazer ou por inveja ou até por qualquer outro motivo, porque está cheio de pessoas assim, fora da sua energia crística, da sua consciência crística. Mas essas coisas de magiamento, elas estão diminuindo a potência delas, né? Antigamente, uma pessoa que era magiada ficava 10 anos, 7 anos, 8 anos, aí a pessoa ia lá e refazia. Hoje não dura nem uns 2, 3, 4, 5 meses, porque não está mais vibrando com a frequência que o planeta Terra está, se encontra. Apesar desses magos negros, desses seres estarem desesperados e fazerem de tudo, né, para aprisionar mais as consciências e levarem a gente para aqueles planos inferiores, para que a gente continue sendo escravos deles, está diminuindo isso. Então, se uma pessoa tem esse despertar, ela sabe, ela vai procurar ajuda ou ela vai subir a frequência dela para que ela saia dessas mazelas energéticas. Tem muitas pessoas também que elas se auto-obsidiam. Qualquer coisa que dá errado na vida dela, ela vai colocar a culpa. Eu vou falar um nome popular que eu sei que está proibido, não, mas fala. Não, melhor não falar. Magia negra, tô magiado. O instrumento musical, tô todo magiado ali. Então, o que acontece? A pessoa se auto-sabota, né? Então, ela vai baixando a frequência porque ela acredita naquilo, ela deu poder para aquilo. O que vocês têm que entender é o seguinte: se a gente tem sonhos e metas na vida, a gente tem que dar poder para isso. Se você der poder para aquele que te deseja o mal, que tem inveja, então aquilo vai se potencializar na sua vida. Então, quem tem esse tipo de sentimento são pessoas que vivem na escassez, são pessoas miseráveis espiritualmente. Então, elas não merecem foco nem atenção, porque elas sozinhas, elas precisam ter um salto quântico grande neste momento planetário. E se você não pode se sentir vítima, você tem que ter pena, compaixão, subir tua frequência e não sintonizar com isso. O que é sintonizar?
é você dar poder para aquela energia, para aquela situação. Então, existe todos esses parâmetros para a gente falar, ah, entrei numa frequência ruim. Então, às vezes você tem que analisar, o que que eu fiz lá atrás para estar passando por isso? Analisa tudo. É, começa a escrever no papel, quando começou, por que começou, né? E se você, pode ser também causa e efeito que você mesmo fez para a tua vida. Enfim, tudo tem que ser analisado e a gente tem que ter uma expansão de consciência para compreender as nossas próprias limitações e ignorância espiritual. Então é isso. Eu falo que a magia mais forte que existe é o inconsciente da pessoa. O mal está dentro da própria pessoa. Quem cria o mal somos nós mesmos. O pessoal fala assim, Umbanda tem a esquerda e a direita, tem o povo, o Exu é ruim, ai, isso é ruim, isso é aquilo. Quem faz a gente, ele ser ruim somos nós. Quem faz nós mesmos ser ruim somos nós. O que a gente planta, a gente colhe. Então, a gente tem que começar a mudar realmente essa frequência, mudar a rotina, né, Karen? É, o mais importante agora, assim, para quem realmente expandiu a consciência, é limpar a grade planetária, né, que é a grade de consciência coletiva. Né, que a gente fala da massa crítica, ela vibra muito no medo, na escassez, e cada vez eles inventam uma história para que o povo entre em pandemia, medo coletivo, não pode. A gente tem que começar a entender, né, o nosso corpo mental, espiritual e físico. Então a gente vai atrair aquilo que a gente está pensando, vibrando e atraindo. Tudo aquilo que você dá atenção. Se você acha que vai ter coronavírus na sua vida, você vai ter. Vai ter um monte, vai vir e você vai pegar. Agora, se você, lógico, tem que ter precaução. Você fala, eu vou continuar minha vida porque isso daí não vai me pegar. Eu nem pensa nisso, pensa em outras coisas. Blinda o seu campo espiritual, tenha pensamentos positivos, se alimente corretamente. Então, assim você consegue não entrar em certas frequências. Eu, Karen, não vejo televisão, de TV, TV essas que tem... Aberta? É, porque eu assisto Netflix, né? Então é ver TV, mas eu não vejo essas TVs que tem noticiário. Então eu só fico sabendo das coisas quando alguém vem contar pra mim. Senão eu não sei. Eu não sei se meu microfone tá ligado. Então, eu evito assistir televisão e... desse tipo de coisa. Por que que eu falo evito? Porque às vezes eu vou em algum lugar, algum restaurante, tem TV ali, né? Então você às vezes é obrigada a ver, mas eu evito assistir TV. Então eu não vejo há muito tempo. E tem gente que fala, nossa, você é alienada. Então quando eu preciso saber de alguma informação, de política, algo assim, eu pergunto para quem entende, falo, o que que tá acontecendo? Me atualiza aí. Pronto, fim, acabou. Mais nada, não interessa. Eu vivo fora da Matrix há muito tempo. Eu uso a Matrix porque eu sou obrigada, mas eu vivo fora da Matrix faz tempo. Eu não sei quanto que tá dólar, não sei nada, não sei o que, que o Bolsonaro tá fazendo. Mais ou menos isso. É a melhor coisa porque a minha mente fica mais saudável e eu vou... eu leio, estudo e assisto tudo aquilo que me interessa e me preenche. Nem todo mundo é espiritual. Tem gente que gosta de certas coisas, né? Mas eu gosto e eu faço minhas coisas e assim eu vou evoluindo e assim eu vou compreendendo e me melhorando cada vez mais. E os extraterrestres gostam disso, né, Dorim? Uhum. Vamos voltar pro Dorim. Não, peraí, eu prometi aqui o pessoal do Instagram. Deixa eu dar mais uma dica. Uma coisa que você falou sobre Mago Negro. Eu quero uma pergunta que vocês respondam pelo Instagram, pelo YouTube e tudo. Quem de vocês está vendo a aranha plasmada? Porque... são magos negros, são dragonianos, são reptilianos, draconianos, que... vamos lá. Ah, eu quero explicar uma coisa aqui para vocês. É draconiano negativo, porque existe também a raça dos dragões que fizeram parte da regeneração de Gaia, que fizeram a criação de Gaia, né? Que são os dragões da luz. E eles estão voltando agora para o planeta Terra, para essa rede, né? Para a limpeza da rede do planeta. Então, por exemplo, Kuan Yin é draconiana, mas não draconiana da não-luz, é draconiana da luz. Porque existem os draconianos negativos e existe o planeta Draco que tem seres de luz, como o Kuan Yin, os próprios dragões, são dragões que fazem grandes limpezas, regenerações.
Eles limpam também o umbral. É maravilhoso o trabalho dos dragões. Tem muita gente aqui que está conectada com isso. Deixa eu só responder o pessoal aqui do Instagram. Tem o Paulo. Paulo. É o Paulo, a Paula. Eu toda semana vejo luz vermelha à noite e de repente se apaga. Vejo na cidade e nas fazendas, não sei o que é. Olha, luz vermelha, ela pode ser muita coisa, tá? Tem que estar sempre investigando. Dá uma olhada no horário que aquilo está aparecendo. Fecha teus olhinhos, veja se existe alguma conexão, porque se for uma raça extraterrestre, por mais que ela seja física, a nave está física, você tenta fazer uma telepatia, veja se tem resposta, pede para jogar um flash de luz para você, porque assim tem como você interagir com a nave. Porque quando você é visto uma nave física, eles também se contatam telepaticamente. Então aí você pede para que ela dê flashes, ela faça zigue-zague, enfim. Pede. Se não acontecer nada, pode ser muita coisa. A gente não pode aqui afirmar nada. Tá bom? Deixa eu ir para aqui, tem mais gente que tá falando aqui, ó. Peraí, aqui tem a... Opa, o que que eu fiz aqui, gente? Peraí. O que eu fiz? Aí. Perdão. A Cibele Góes. Karen, eu vi ETs com aparência de orientais. Pode ser? Lógico que pode. Para vocês terem uma ideia, a gente tem mais de 140 raças catalogadas. Aqui na Terra a gente conhece mais ou menos umas 48, mas são 140 raças já que estão catalogadas. Eu acho que foi lá na Rússia que eles catalogaram. Quando vocês assistem o filme Star Trek, Guerra nas Estrelas, sabe quando eles vão para aqueles bares que está cheio de coisa estranha, bichos estranhos, mas tudo tipo humanoide? Então, quando a pessoa faz um filme daquele, é porque ela canalizou, ela recebeu informação, nada é por acaso, vocês podem escrever isso. Então, ali mostra mais ou menos como é que funciona as raças extraterrestres. Em breve, eu acredito que eles vão estar se mostrando, né? Deixa eu ver aqui, vou responder de novo aqui mais o pessoal do Instagram, vocês estão ajudando a gente a fazer o programa com as perguntas de vocês. Eu vejo muitas coisas engraçadas à noite. Eu já vi um fenômeno voando à noite, tipo uma palha de coco, de cor branca. Vou subir em uma serra. Muito bem. Isso aí. Gente, quando vocês me ligam aqui no Instagram, eu percebo que vocês me ligam muito. Eu não sei usar essa coisa aí não, tá? Porque eu sou cinquentona, quem é cinquentão sabe essas coisas. Tem mais pergunta? Ontem fizemos uma meditação, a Carla Pinto de Luz, da TV Galáctica, do Face, né, Dorim? Isso. Ontem fizemos uma meditação com os dragões, com o Marcelo, muito forte, são muitos dragões, trabalhando para o bem do nosso planeta, perfeito. E eles trabalham mesmo. Eu amo Kuan Yin, a Dina tá falando, a Cris Love, eu vejo uma luz branca de olhos fechados, geralmente, quando estou em meditação ou orando. Pode ser a tua própria glândula pineal acendendo. Maite Augusto Augusto. Boa noite, Karen. Avatar é um dos seres extraterrestres? O filme Avatar? Sim, ele é parecido com uma raça felina. Pode ser que quem canalizou o filme Avatar teve contato com essas raças parecidas com aquela. O filme Avatar, ele é bem legal para quem gosta de estudar o corpo criogênico, acho que é assim que fala. Me corrijam aí, vocês da ufologia. Criogênico. Gente, eu aprendo tudo com o ZT, eu não estudo nada dessas coisas, então eu vou falar o que eu sei, tá? A gente tem um corpo criogênico que não é o corpo espiritual. O corpo espiritual, quando a gente desencarna, a gente ainda fica com essa formatação da última formatação que você teve existência. Mas o seu corpo divino, a gente pode falar que ele tem uma forma. Então, nesse filme Avatar, é interessante porque eles mostram, né, o desdobramento da dimensão e já acionando o seu corpo criogênito. Você vê que a pessoa, no plano astral, já tinha a forma daqueles gatos felinos, né? Azuis, coisa mais linda. Sim. Deixa eu ver o que é a Su Majewski. Eu tenho problema de visão e às vezes acordo e vejo aranha caminhando na parede, mas logo some isso, será que dá para...
que é da visão ou não? Responde, Dorim. Não, não é da visão. Realmente isso aí é te avisando. A aranha tem... É ataque. É ataque, né? É ataque, alguma energia... De magos negros. De magos negros. Pra roubar a energia dela. Isso. Inclusive, eu e a Karen passamos o carnaval no sítio, num retiro espiritual. E a gente canalizamos uma ferramenta, né? Que a gente está usando no nosso atendimento para acabar com essa energia das aranhas, com essa energia de magos negros. Eu vou até dar um adendo. Sim. A aranha de plasma não é implante. Implante extraterrestre negativo... Ele é um dispositivo colocado no seu corpo para prejudicar a tua saúde ou para você não enxergar ou para você não se conectar. São dispositivos, né? A aranha, ela também é robótica. Então, as pessoas confundem aranha com isso, mas não é. Aranha, é um robô mandado por magos negros extraterrestres negativos para vir te filmar, te roubar energia... E te prejudicar, é isso. E aranha plasmada a gente consegue dissipar ela fazendo muita oração, porque ela derrete, ela é parecida, a frequência dela é parecida com larva astral. Larva astral, quando você faz muita oração, muita meditação, a frequência dela derrete, ela explode. Orgonites, quando você tem muito orgonite na sua casa, eu fiz a contagem, né? A gente mora perto de comunidade, aí o Dorinho. Então, em comunidades, como tem muita escassez, as pessoas têm muitas larvas astrais. E elas se sentem atraídas, né, para onde tem muita luz. Elas vão. Quando elas chegam lá, eu contei no relógio, 13 segundos, elas explodem. Em questões de colocação de orgonite. É bem interessante. Tá ruim a internet, né? A internet tá... Mas não... É porque tá vários ligados. Tem o YouTube tá ligado aqui também. Eu queria ver o pessoal do meu canal, como é que tá. Tem como você colocar aí, Dorim? Pra gente responder o pessoal do meu canal. Pessoal, nós vamos estar palestrando sábado, 6 horas da tarde, no espaço do Devalaya. E eu vou pegar o endereço aqui. Bom, depois eu falo o endereço porque... O Dorim está aqui ocupado, senão ele tocava aqui o microfone. Cara, como retirar implantes extraterrestres? É possível? Com certeza. Se você tivesse assistido minhas lives, que eu faço toda terça-feira, eu e o Dorim, a gente faz ativação da mesa multidimensional arcturiana. E nós temos uma tecnologia na qual a gente chama de mesa multidimensional arcturiana, que a gente retira chips, implantes, larvas astrais, aranha de plasma... Tudo através das mandalas acturianas que vão subindo tua frequência e retirando todos esses implantes, essas coisas negativas. Elas transmutam e dissipam. A gente nunca manda de volta, tá bom? Deixa eu ver. Boa noite, amados. Estava fazendo a mesa para mim. Risos. Muito bem, Gabriel. Isso é muito bom. Esse é meu canal ou TV Galáctica? TV Galáctica. Seu canal, o chat está desligado. Precisa falar com o Vinícius. Ah, meu chat está desligado, pessoal do TV Galáctica. Depois vocês escrevam nos comentários, tá Vinícius, bom? Vinícius, eu sei que você está assistindo aí. Liga aí para nós. É isso. Vai lá. Bom, agora eu vou continuar a entrevista com o Dorim. Se vocês quiserem fazer perguntas, a gente responde. Dorim, quando nós fomos lá para o Mato Grosso do Sul, na fazenda do professor Lúcio, e aí a gente teve uma vivência, a gente resolveu fazer uma fogueira, e de repente você, a Liliane Felim e o Romildo resolveram ir para um canto. Conta aí para o pessoal o que aconteceu. Enquanto eu fiquei lá na fogueira com o professor... Professor Laércio, não. Professor Lúcio. Antes, pessoal, disso, de eu ir com a Liliane, eu escutei a Karen... Ai! Simplesmente um extraterrestre físico pegou na perna dela e ela começou a ficar com medo. Nisso ela se acalmou, o professor Lúcio começou a conversar com ela, o Vini, o pessoal que estava lá na hora. E nós fomos, o Walter, um abraço Walter, um abraço professor, pessoal da Nova Gaia lá, um abraço. E eu fui com a Liliane, com o Romildo, nisso pessoal, eu comecei a olhar para cima e comecei a ver uma nave. Essa nave descia um tubo, esse tubo começou... a envolver a Liliane Ferlin e também o Romildo.
Nisso, começava a desaparecer a Liliane e começava a desaparecer o Romildo, e de repente a Liliane, você via descendo esse tubo, essa energia da nave, e... E a Liliane? A Liliane começou a mudar a forma dela, para a forma do rosto, para extraterrestre, né? E foi uma experiência, assim, bem, bem louca, eu posso dizer, né? Porque nessa hora, começou, parou o tempo, começou a lagoa, tem um lago lá, a gente escutava o barulho da nave saindo de dentro do lago e a água caindo, assim. E tudo parado, o vento parou tudo. E caindo a água, nisso, a gente começou também a sentir uma energia diferente. Aí eu deixei o Romildo e a Liliane e fui para a beira da fogueira. Nisso, eu comecei a olhar para as montanhas. Eu fui pego, flutuando, fui levado até em cima da montanha. Eu vi os intraterrenos lá, que eles são formatos de pessoas, só que são altos, né? Alguns têm um formato, eles são vários tamanhos, várias cores. Tinha uns prateados, tinha um várias cor, raças, um, não várias raças, várias raças, cor de terra mesmo. Mas eles falavam, não, eu trouxe você aqui só para você conhecer, porque eu morro de medo de altura. Inclusive, para ir para Mato Grosso, eu fiz um teta-rei em mim para pegar o avião. E fui trazido de volta. E eu falei, cara, aconteceu isso comigo. E era físico, tinha os físicos lá também, que eu via os físicos andando para cá, para lá. 5:30 da tarde, eu vi uma nave em cima da... que eu pensei que era uma estrela cadente, não era, era uma nave. Porque lá no Professor Lúcio, você vê nave toda hora, né? E física. Teve uma outra ocasião aqui, perto de casa, eu virei a esquina e, de repente, eu não chegava em casa. Eu não chegava em casa e senti que isso já era 1 hora, 2 horas. Eu falei, eu me perdi. Aí eu acordei, assim, no volante, dirigindo. E eu tava indo para casa. Falei, nossa, tô no caminho de casa. Gente, eu fui levado pra nave. Pra mim, demorou 1 hora e pouco, mas isso, no relógio, não deu 10 minutos. Isso tem nome, chama Missing Time. Quando você é levado e passa muito rápido, lá não passa rápido, mas aqui passa muito rápido, ou você não lembra do que aconteceu. Você acorda e fala, caramba, mas são coisas de segundos. E aí é também uma certa de uma abdução. Mas o Dorin, como ele tem a mediunidade dele, quando ele contou essa história, ele foi no corpo astral, o corpo físico dele estava lá. Ele conseguiu se desdobrar e ter toda essa experiência. O Gabriel fez uma pergunta muito interessante aqui. O Gabriel Cunha, meu querido aluno maravilhoso. Existem raças intraterrenas negativas ou todas são positivas? Temos algumas ligações genéticas com elas ou algo assim? Bom, vou responder a primeira. Bom, a raça extraterrestre que fica intraterrena, a gente tem negativas e tem o mundo de Shambhala, todas aquelas cidades intraterrenas elas são positivas. Quem governava era Melquisedeque, agora é... Eu esqueci o nome. O quê? Que governa a cidade de Shambhala, Duarte. Nossa, eu esqueci o nome. Coloquem aqui o nome. Esses são positivos, mas existe sim insetoide físico e reptiliano físico, que tem esconderijos dentro da Terra. Tanto que existem alguns filmes, né, que viajam ao centro da Terra, essas coisas, que sempre quando eles entram em câmaras, está cheio de osso, cheio de gente morta, né, osso ali, normalmente esses reptilianos comem as pessoas vivas, né, e levam para dentro dessas galerias negativas. E existem sim, existem pontos no Brasil que tem, né, mas eles só conseguem te capturar por frequência,
Não é assim, uma pessoa tá lá no meio do mato é levado por um draconiano. Não existe isso. Até porque a gente tem os nossos mentores, nossos guias espirituais, a gente tem todo um campo de proteção, tá bom? Não quero que vocês também fiquem assustados. Karen, quando eu vejo borboletas grandes, escuras, eu me sinto muito mal. Você sabe alguma coisa sobre isso? Olha, Wagner, dizem que aquela borboleta azul grandona, ela abre portais dimensionais, mas mais das fadinhas, dos duendes. As escuras eu sei o que é. As escuras, parece que elas trazem mau presságio. Explica, Dorinho. A escura já vem direto do morcego, né? Você está sendo vampirizado, você está sendo prestes a ser atacado, cuidado, falsos amigos perto de você, uma energia querendo se aproveitar de você. Então comece a sentir, a borboleta escura, ela vem com uma energia, não é porque ela é escura que ela é má, mas tudo indica vampirismo, tá? Bacana. Bom, pessoal, eu quero explicar uma coisa aqui para vocês, que fica uma interrogação aí na cabecinha de todos vocês, porque essa pergunta sempre me chega e hoje eu vou aproveitar que não tem ninguém para entrevistar, quer dizer, ninguém não, meu grande maridinho, mas eu vou falar uma questão que sempre chega às perguntas aqui. A pergunta é o seguinte, o médium, ele incorpora extraterrestre? O que vocês acham? Respondam aí para mim. Ele incorpora? O que vocês acham? Vou responder aqui para vocês. Extraterrestres de frequências muito altas, de dimensões muito altas, elas não conseguem adentrar nessa atmosfera tão pesada como a nossa. Para a gente estar aqui na terceira dimensão, as nossas células vibram muito baixo. Por isso que a gente tem o corpo material. E é uma experiência que a gente tem que passar aqui na Terra. Então, esses seres não incorporam, não pegam o corpo do médium. Então, quando você vê alguém virando olhinho e falando que é ET, sai correndo, tá bom? Isso eu posso afirmar para vocês. Agora, a gente pode sim canalizar. Como é que é uma questão de canalização? Abre um tubo, se vocês querem ver na matéria, né? Abre um tubo de conexão e aí começa a vir toda a informação para o que está canalizando. E ele pode simultaneamente falar através da canalização. Mas ele não está possuído, não está incorporado. É impossível um médium incorporar um extraterrestre de alta frequência, de dimensões elevadas. Ok? Espero que eu tenha respondido a todo mundo que perguntou. A Ana Cristina Souza. Eu vi quando criança brincando à noite com meus irmãos e amigos, vi em cima de minha casa uma bola de luz que brilhava e se movimentava lentamente. De repente ela sobe. Perfeito. Ficamos atônitos, sem saber o que era. Uma nave. Anos depois eu ouvi falar de várias aparições perto de aviões. Bom, normalmente, quando a gente vê essas bolas de luz, elas podem ser sondas extraterrestres ou elas podem ser também o veículo de luz de um extraterrestre que saiu de uma dimensão e conseguiu atravessar para a nossa dimensão e começar o contato. Lembrando que aqui é uma dimensão densa, né? Então, ele se condensou para poder entrar, adentrar. Mas aí são seres que não são tão assim, de ser de 15ª, 9ª dimensão, não. Seres de 5ª dimensão, até de 4ª dimensão conseguem fazer isso, porque ainda eles têm um pouco da matéria, um pouco gelatinosa. É o estado da matéria vibrando um pouco para mais lumínico. A estrutura molecular deles é diferente da nossa. Ô Karen, fala um pouco sobre o orgonite, que estão perguntando aqui. O que, que é o orgonite? Porque, inclusive, a Carla Pinto, eu quero agradecer que ela deu uma explicação, mas eu queria que você explicasse sobre a energia K. É o seguinte, o orgonite que eu faço, ele é uma tecnologia extraterrestre. Ele é uma tecnologia para ajudar a gente a sair da Matrix e se conectar com o nosso divino e perfeito. Então, ele é isso. Ele não é igual os outros orgonites que vendem por aí, que é para limpar e alinhar as frequências eletromagnéticas e você ter o bem-estar. Também faz isso, mas a maior potência dele é realmente te alinhar. Porque ele tem uma tecnologia que ele interage com o seu DNA e você se reconecta com você mesmo.
É só isso, ela começa a pagar um pouco dessas intervenções da Matrix, que são subliminares. Não ache vocês que a Matrix não manda mensagens subliminares. 24 horas eles estão mandando através de aparelhos eletrodomésticos e vão mandando, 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 e assim que eles vão prendendo a gente nas ilusões. Assistam o filme Matrix, que vocês vão entender mais ou menos o que eu estou falando. E os orgonites, eles acabam tirando essas frequências. Eu queria que o pessoal do Devalaya colocasse o endereço. Tá, aqui o Devalaya eu tenho. Tá, eu vou dar o endereço para quem é de São Paulo. Eu e o Dorim, nós vamos estar falando sobre a quinta dimensão, lá no espaço do Devalaya, que o endereço é Avenida Luiz Carlos Gentili, de Laerte, 2167. 2167, bairro Horto Florestal, Avenida Luiz Carlos Gentili de Laerte, 2167, bairro Horto Florestal. A entrada de sugerida é R$ 30,00 e 1 quilo de ração para gato. Eles ajudam um gatil lá, tá bom? Que mais, Dorim, quer falar? Alguém quer saber mais alguma coisa ou você continua falando? Bom. Ele tem muita experiência. Vou contar para vocês uma época, porque assim, o contatado, ele tem conexão, mas isso não quer dizer que ele fica 24 horas recebendo informação. Eu já tive essa época da minha vida que eu ficava, porque realmente eu precisava ser preparada para poder trabalhar com o que eu trabalho, né? Enfim, esse tempo passou, então agora ele só manda informação quando tem que mandar. E não é assim, eu vou mandar uma informação para um fulano de tal. Não, é a nível planetário, eu sempre falo isso, tá? Mas ele recebia um ET fofoqueiro, o Oroque, que contava... Você vê, não, ele tá aqui. Ele tá aqui. Que contava pra gente coisas que eu e ele tinha que fazer para ajudar as pessoas dentro das tecnologias extraterrestres. Então ele falava, a pessoa vai ficar doente e tal... E nessa época, eu estava um pouco estressada, porque eu estava trabalhando muito, eu tinha que sair do Embu e vir aqui para o meu espaço, eu pegava trânsito todo dia, mas eu tinha que fazer os orgonites aqui, porque aqui era preparado para isso. Então, eu tinha que vir para o Morumbi todo dia. Então, quando a gente fica estressado, a gente se desconecta, total. Eles não conseguem conversar com a gente, porque a nossa cabeça fica no estresse. E aí eles pegam os médiums que andam com os contatados, né? E aí ele foi captando e sendo acordado de madrugada, recebendo instruções na qual ele me ajudava e naquele momento eu comecei a trabalhar. E é muito interessante porque não era a nível de planeta, era a nível de pessoas que estavam ao nosso redor. Até uma pessoa que tinha uma alergia. E o extraterrestre falou que a alergia era isso, aquilo, aquele outro, e a gente foi passando pomadas, coisas direcionados. Eu achei interessantíssimo isso naquele momento, né, Dorim? Teve uma outra coisa, pessoal, que é assim, a segunda pirâmide que eu fiz é na maca. Fiz uma pirâmide com uma maca, isso já tem mais ou menos uns 2 anos que eu tenho essa pirâmide na maca, que ela tem as pontas, e... Eu estou um dia fazendo uma meditação na maca, eu trabalhei no Kardec também, então trabalho com médico espiritual, né? Então estava ajudando uma pessoa, energizando. Daqui a pouco eu olho de um lado, tinha um com cabeça de ave me ajudando, um azul e um laranja do lado, todo com armadura. E eu olhava para ele e falei, ele falou, não, a gente é médico, a gente veio te ajudar. Daqui a pouco, olho do outro lado, 2 cabeças de cachorro ajudando também. Eu falei, mas eu não sabia nem a raça, não sabia nada. Até hoje eles estão me ajudando aí nos atendimentos, ajudando nas coisas. E eu acho que são raças novas, porque é muito diferente eles. E sempre que eu estou trabalhando, aparece um falando, aparece um outro... Mas é sempre passando informação que a gente até usa no nosso trabalho, no nosso dia a dia. As minhas canalizações nunca são mensagens bonitas, poéticas, elas são trabalho, é mão na massa. Vamos trabalhar e vamos tirar a poeira do chão. Infelizmente é essa a minha. Tá. Pessoal, eu hoje acho que deu coincidência, a dona Vilma não pôde vir, eu coloquei o Dorim, porque a partir de quinta-feira que vem o meu programa vai passar para as 10 da noite...
E ele não vai ser ao vivo, ele vai ser gravado, porque eu não aguento, gente. Eu durmo cedo, acordo cedo, eu não consigo sair do estúdio tarde. E o do Wagner, dele, vai passar a ser às 8 horas da noite. Aí ele vai falar das mediunidades, dos banhos ciganos. Ele vai ter muita novidade aí para vocês. Então vai ser toda quinta-feira às 20 horas, Wagner Durin e Karen Rodrigues às 10 horas, tá bom? Gente, mas tem uma novidade aí. Eu não faço a mesa dos Acturianos com ela toda a terça-feira? Ela vai fazer comigo toda a quinta-feira. O programa chama Mesa Cósmica Cigana. E olha, já vão pensando aí, ó. O tema que foi criado, sintomas de magia e amarrações. Então, a gente vai dar dicas que você vai saber se você tem magia, se você tem amarrações, se você está sendo atacado. Então, o tema desse programa com Wagner Durin e a Karen Rodrigues, com a Mesa Cósmica Cigana, começa agora, quinta-feira que vem, dia 19. Não percam, às 20 horas. Após o programa do Ariel, que começa às 7 horas, termina às 19h40 o programa dele. Antes do Ariel, tem a Michelle Gil também. Bom, o Wagner, você fez uma pergunta aqui, que você quer que derrube o canal TV Galáctica, né? Não pode. Todo mundo que fala sobre isso, eles derrubam. Então, só pela minha resposta, você já sabe, né? Com certeza. Eu não posso falar sobre isso, que realmente eles derrubam o canal, tá? Pois é, será? O que é? Que era? Isso mesmo, sobre isso. Então, mesmo. Cristina, não. Infelizmente, a gente passa as informações para vocês e tem coisas que, se a gente falar, eles derrubam o canal e a gente não pode falar. Mas dá para vocês imaginarem já, tá bom? Que eles derrubam mesmo. Derrubam assim, eles tiram do ar o canal. Então, tem coisa que a gente não pode falar. Tá bom? Bom, pessoal, eu vou deixar um beijo apertado para vocês. Espero que esse programa foi improviso, mas foi feito do coração, porque eu tenho compromisso e honra com vocês. Porque quando eu faço um programa, eu me preparo antes, eu tenho assunto para falar. Não é assim, vou fazer um programa. Eu não tenho isso. Eu fazia isso no começo. Hoje é tudo direcionado para que vocês tenham a informação bem recebida, para que vocês se instruam em relação à ufologia. Mas, como o Durin também teve suas experiências, foi legal porque ele pôde compartilhar com vocês. Eu vou pedir só para vocês, a semana que vem, quando ele for fazer o programa, peçam para eles falar um pouco sobre as previsões. É legal. As previsões de 2020. Vai ser bacana, porque ele vai trazer bastante informação. E aí a gente faz a mesa cósmica cigana. Vai me matar. Gente, bom fim de semana. Para quem quiser ir para lá, para o Devalai, eu vou deixar nos descritivos. Por favor, compartilhem se você gostou desse vídeo. Dê like, comentem, porque assim vocês vão ajudar a esse canal crescer, o meu canal crescer, e que chegue no maior número de pessoas, quem gosta da ufologia espiritual, ufologia física, enfim. Ajudem a gente, porque a gente cresce junto com vocês também, tá bom? Beijo de luz. E até mais. Pessoal, até amanhã, às 7 da manhã, com o programa Wagner Durin, todos os dias, às 7 da manhã. O dia que a Karen decidir acordar cedo, gente, nada. Pode deixar que tá um programinha ao vivo para vocês muito aí. Cedo não. Beijo, gente. Tchau, até pessoal. Mais.